Senhoras e senhores, apresentamos agora para vocês ela, que é Luz Raio, Estrela e Noir. Madonna, my love. Você me conhece? Elvis. Você não tem cara de entregadora de pizza. Mas você não é Elvis. Elvis é um personagem que você inventou. Lady Madonna in concert. Ah, que é a parada? Coisa fina, Madonna. Filme com história, carinho. Ai. Unha, cabelo, toalhas quentes. Meninas, força na peruca. Vamos levantar. Who's that girl? Você tá maravilhosa. Eu sou boneca. Você pode ficar melhor. Erótica. Uma mulher que não é uma mulher, mas que é uma mulher. Essa coisa. Xirra. Me apresenta pro He-Man! Cadê o dinheiro, Madonna? Aqui é assim, demorou, dançou. É a lei do marketing. Não, don't be cruel. Eu tô aqui porque me apaixonei por você. Tu mostrar o teu, eu mostro o meu. I love Copacabana. I love you. Copacabana. Eu sou uma mulher purpurinada! Let's go, let's go! Tem um amigo meu que diz que tudo que acontece no mundo acontece antes em Copacabana. Copacabana é tudo. Vocês são todos um. Essa mesma Copacabana. Elvis. Madonna. Se juntas ao vivo e a cor.